caixinha que trazia a secretária para aqui. E fazemos as coisas básicas, pôr parafusos e assim, pôr paredes de linhas, assim, e coisas rápidas. Isso não, vocês não precisam ver. Ai, a câmera, que eu acabo disto tudo, pá. Eu agora vou, como pronto, já está isto assim, que é tudo organizado, só para não estar a fazer aquelas coisas chaves também, sabe? Agora vou montar. Se for preciso, vou pedir ajuda ao meu pai, para ele ver-me que isto deve montar isto. Parece-me não, é um bocadinho pesado, mas enquanto isso, enquanto eu faço a montagem, só montá-lo e pô-lo no sítio, isso assim, vou pôr o vídeo um pouco mais rápido, uma musiquinha tunda e fica. Diga aí, pessoal! Até já, pessoal! Setup, não sei quando é que vai voltar a ter atualizações, mas cada vez que tiver atualizações, contem com um videozinho deste, pessoal. É tudo e fui!